Sí, a mí, porque no la sé cómo hacer. Ha posat quatre blancs, quatre blancs, i llavors amb el verd añadir, va entrenant. É bem boroso, né? Tem que amarrar aqui, tem que trançar, amarrar as cordas, porque elas escorregam. E tem que ter sustância nos dedos aqui para segurar elas. Tem que segurar forte, não é? É. Depois ela segura. O princípio é o mais difícil. É mais difícil o princípio, ó. Aí, ó. Em deixar una persona. Entonces, ¿eh? Sí, va. O sigui, en el cantó de 5 ha ficat un pal que no, no travessa tot, perquè si no hi ha 5 i 5. Tinc que ser impar. Doncs si li acaba, comença amb un altre, però més enrere del punt si li acaba de primer. Joga perna pra lá, joga sa perna pra cá. Torna, bota essa embaixo, essa em cima. Mas nós temos que venir a uma hora. Uma hora. Uma hora. Ok. Tu pensa, com més amunt, més ràpid t'acabes el punt. M'has afectat. Sota. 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 Ela fazia de cipó da mata. Uhum. E que é um cipó que tem na mata, uma corda assim que tem na mata, nas plantas. Que no, é aquele cipó ali, ó. Aquelas cordas lá no mato. Aí ela pegava e fazia, descia o cesto, fazia assim cesto, fazia assim cesta. Alça de fazer, comprar verdura, essas coisas, frutas, essas coisas. Aí, com a garrafa tética, aí eu peguei a garrafa tética um dia e cortei, eu digo, vou fazer também. Mas só que sem trançar no fogo, não segura aquela lisa, escorrega. Aí eu levei a ideia de eu trançar no fogo, no gás. No fogo, aí trancei no fogo, aí armei olha a cesta. Olha a cesta. Aí segurou. Aí marrei a cesta, fiz uma. Depois eu continuei. Reaprendi. Muito bem. É que a gente não nasce sabendo, né? Tu tem que aprender. Bater com a cabeça pra poder aprender as coisas. É a insistência e vai, e Deus ajuda que a gente consegue.